que tá sentindo? Tô sentindo um amor tão profundo para você que até dói. Sem zoar. Tô sentindo aliviado sair do nosso capital. Sei que é a capital do país mais poderoso do mundo, mas foi muito ruim para nosso carrinho. Estacionamento foi muito difícil, muito barulho, mas os amigos com quem a gente ficou, os Felete, João e a irmã Gabriela, foram muito legais. E a gente foi gravar outro casal que nem conhecia, que foi muito legal. We got to see the Museum of the American Indian, not the African Americans, because it just, whatever, opened this past weekend, so it's crazy. Rode around a lot on our bikes. Guys. Eu fiquei feliz de encontrar o João. Sempre fico feliz de encontrar as pessoas que eu conheço, que são legais. E fiquei feliz de conhecer a Gabi. E gostei de ter passado em frente da Casa Branca, de ter visto, entrado no Museu dos Nativos, de ter ido ao Museu da Força Aérea, do avião, apesar de ter só um cartazinho bem pequenininho assim para o Santos Dumont. Gostei. E gostei de ter vindo aqui conhecer um pouco mais a capital do país que se acha o mais poderoso do mundo.